Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Léo, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu vou estar trazendo esse projetinho aí que vocês acompanharam no passo a passo do vídeo, tá? É um projetinho que eu fiz pro meu gato. Espero que vocês gostem e quem sabe também possa estar fazendo aí parecida ou idêntica, enfim, aí vai de cada um de vocês. E se você gostou e gosta desse tipo de conteúdo, eu te convido a se inscrever no nosso canal, a deixar o seu joinha, né? E deixar um comentário que isso ajuda bastante no crescimento do canal. E a gente vai estar trazendo sempre novidades aqui para vocês nesse sentido, né? Nesse ramo da marcenaria. Para iniciante principalmente, marcenaria criativa, né? Esse é o nosso foco, o nosso objetivo. E agradeço a vocês também que estão se inscrevendo no nosso canal aí. Que Deus abençoe vocês grandemente. Eu vou estar passando as medidas aqui para vocês, pessoal. E em seguida eu vou estar mostrando ela com o gato em cima para vocês verem aí, tá bom? Quer dizer, que ficou bem legal, eu gostei do projetinho. O meu gatinho, ele tava dormindo em cima de uma tábua de passar roupa. Aí eu resolvi fazer essa cama para ele. Futuramente eu vou estar fazendo pro meu cachorro. Tem um gato e um cachorro. É isso aí, vamos lá. Vamos mostrar aí o projeto finalizado para vocês aí. Valeu, até o próximo vídeo aí. Então pessoal, esse aí é o nosso projetinho finalizado, ficou desse jeito. Eu dei três demãos de verniz, pessoal. Verniz passado duas, mas como o pinus ele é muito claro, aí eu resolvi passar mais uma, que também tinha sobrado verniz na vasilha. E eu não queria jogar fora, acabei passando três. Aí ficou bem vermelho. Eu queria que ficasse muito, um pouco mais, né? Ele ficou meio esbranquiçado assim, mas foi pouca coisa, meio tranquilo, não dá nem pra perceber. Vou estar passando as medidas pra vocês e tá mostrando direitinho ela pra vocês aí. Olha pessoal, essa parte aqui ficou com 58, tá? Essa madeira aqui, 58, ambas. Aqui o diâmetro aqui ficou com 38 certinho. Essas madeirinhas aqui, deixei elas com um espaçamento de 6,5 para 7 centímetros. Aí eu colei, apreguei, vocês viram na imagem aí, então ficou bem forte. Resistente, dá pra ficar tranquilo aí o gato aí em cima, dá com uns três gatos aí. E esse pezinho aqui ficou com 21,5, tá? Ambos. Essa parte aqui total ficou com 46 de altura, tá? É aqui a. Ficou com 44,5 essa madeira, tá? Vou botar o fundo aqui pra vocês verem aí. Você tá pegando no vídeo aí? Tá. Como que ficou? Pessoal, essa parte aqui eu não mostrei cortando porque isso aqui era a sobra de um projeto que eu fiz, dois porta-ovos. Eu tirei um pedaço de cada lado, né, que era duas. E aí ficou aqui, eu deixei aí. E aí eu não ia fazer assim. Aí eu tava mexendo aqui, procurando, já tinha feito essa parte aqui. E tava imaginando como que seria a cabeceira aqui. Aí eu mexi nas madeiras, eu vi, eu falei, ah, você não sei se vai dar certo. Aí coloquei aqui, deu certinho. Coisa de 1 milímetro, acho que uns 3 milímetros de cada lado aqui pra encostar, mas não atrapalha em nada. Aí eu coloquei essa tábua aqui, esse resto de projeto, tá? Aí ficou bem legal isso aqui. E aqui esse vão aqui ficou com 23,5 daqui pra cima, tá? Esse aqui, ela ficou com. Com 41, 40,5 essa aqui de lado a lado. Aí esse vãozinho aqui, essa trena ruim, a minha outra deu defeito ali, quebrou. Ficou com 11,5 esse vão, o diâmetro, 11,5 também. Mesma coisa, tá? E é isso aí, pessoal, ficou desse jeito aí. Vou estar mostrando melhorzinho pra vocês assim de frente, pra vocês verem melhor. Aí essa parte aqui, que ela pega daqui pra cima, ficou com 24,5, né? Como tinha passado. A altura do chão ficou com 17, tá? 16,5 esse vão aqui pro chão. Então é isso aí, pessoal. Se vocês tenham gostado aí, se você gostou mais uma vez, te convido a se inscrever no nosso canal, deixar o seu joinha, que isso é muito importante pra gente.
E vamos estar tendo sempre novidades, sempre novos projetos aí pra vocês. E espero aprender junto com vocês aí. E deixa um comentário aí se você gostou, o que, que você achou, se foi uma ideia legal, se não foi. O meu gatinho gostou, já tirou uns cochilos em cima dele aqui já. Agora eu vou arrumar a caminha dele aqui e coloco ele aqui pra vocês verem como ficou, beleza? Aí pessoal, ficou, dá pro gato tranquilo o tamanho dele. Cabe ele tranquilo aqui pra ele se espreguiçar se ele querer. Meu amigo, aí vocês veem que ainda tem espaço aqui, né? Com um gato maior e mais gordinho, dá tranquilo aqui pro gato aqui dormir. E esse aqui já gostou, já tirou uns dois cochilos aqui já. Ele tá meio assim, meio cara de bravo, é por causa da luz que eu liguei aqui do tripé pra não ficar muito escuro. E aqui também, pessoal, dá pra vocês quiserem, dá pra também colocar na parede, né? Olha, com o contrário, você parafusa aqui, na parte dessa, e outra aqui, né? Pode ser aqui, ou assim mesmo, né? Como tá aqui, você pode estar parafusando embaixo, né? Tipo, uns dois parafusos cada lado, dois aqui. Só que tem que ser parafuso grande, porque o gato, como ele, às vezes, ele, se for no alto, ele vai ficar pulando, né? Então a cama pode... Não a cama, mas o se for um parafuso pequeno vai ceder e vai acabar caindo. Então tem que ser um parafuso bem grande mesmo pra aguentar. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí. Até o próximo vídeo. Valeu! Agora eu vou deixar meu gato tirar um sono aqui. Menino.